melhores. Vamos dar sequência, então. Vamos seguir com a segunda fase do Volta do Mundo Seletivas, Rio de Janeiro.
Idalina, Idalina, Bota a cara, bota a cara, bota a cara.
segunda fase finalizada com o São Bento Grande da Regional. Vamos apresentar aqui a nossa arbitragem, a nossa equipe de arbitragem no quesito criatividade, mestre Aritana. No quesito objetividade, mestrando Minhoca. No quesito volume de jogo, mestre Preto. No quesito caracterização, mestrando Colmeia. E no quesito ritmo, formando a pequena, a nossa equipe de arbitragem. Salve para a nossa equipe de arbitragem. Aplausos para essa galera que está com a difícil missão de avaliar os nossos atletas. Afinal, dois de tantos que começaram essa competição, não vai ser vida fácil avaliar essa galera, hein? É, e a mãe deles tem que estar preparada. A mãe tem que estar preparada, é verdade. Mestra Sueli Cota, prazer em recebê-la aqui no Volta do Mundo. Qual está sendo essa contribuição na sua visão que o evento traz para a modalidade? Oh, total. Eu estive no outro evento e hoje estou aqui na CIL. E é um nível, assim, surreal. O nível de hoje está, assim, muito alto e eu não queria estar na pele dos jurados, te juro. Com certeza. A gente vê desde antes do primeiro Bambas uma repercussão incomensurável, realmente, de quantidade de repostagens e compartilhamentos, engajamento também nas redes sociais. Como a gente pode descrever essa contribuição do evento para a capoeira? É, achei muito importante, né? O primeiro foi muito bom, participei como espectador, né? Esse então está a seleção, a seletiva, pô, acho que o nível melhorou bastante, né? Deve ter aprimorado pelo primeiro, para ficar melhor ainda os atletas, que sabe que é muito desgastante e não deixar a emoção influenciar no jogo de cada um. Tá legal mesmo. Mestre Morcego, é importante demais ter esses grandes mestres com a gente, né? Ajudando o Volta do Mundo também a fortalecer essa mensagem que a gente deixa pra capoeira de valorização do atleta capoeirista como atleta profissional de alta performance, né? Com certeza, porque a gente tendo a presença dos mestres antigos, né? É referência pra gente. É uma forma deles estarem dando um chanceler pra gente continuar com esse trabalho aí que tá ficando bonito. E a gente precisa disso, que os mestres antigos consigam entender a importância da valorização da galera que tá vindo, que tá chegando. Em nenhum momento a gente tá deixando a galera antiga, a tradição, né? A tradição de lado. A gente tá buscando justamente manter essa história viva e com a presença deles aqui é muito importante pra gente. É a forma da gente entender que isso tá tendo um resultado, né? E trazer a tradição, aqueles que já formaram tantos capoeiristas para fortalecer as novas gerações, os novos talentos que o Volta do Mundo está trazendo. E você está conhecendo, você que está acompanhando a gente pelo Instagram, está conhecendo os novos talentos da capoeira através do Volta do Mundo. E para a gente é uma missão muito, muito importante também, revelar esses talentos da capoeira para todo o Brasil e para o exterior também, porque temos também audiência internacional. É importante salientar que não é só no Brasil, não. Temos também audiência internacional no Volta do Mundo. É importante, né? A gente também entender que para a gente estar aqui, a gente teve a base deles aqui, né? A base dos mestres antigos. Então não tem como a gente fazer alguma coisa sem pensar lá atrás. Tem o aval deles, o reconhecimento certeza, deles. Porque, na verdade, a gente está aqui por conta deles. Quantos mestres já trabalharam, já se doaram para a capoeira estar aqui hoje. Então, assim, é importante a gente entender que a gente precisa valorizar a galera antiga. E eu acredito que isso que a gente está fazendo, a gente está valorizando por conta de que quem está vindo aqui está trazendo a história do seu mestre, a história da sua escola, né? Então, a gente só tem a agradecer. Muito obrigado mesmo por vocês estarem presentes aqui com a gente. Eu que agradeço o carinho de vocês, sempre, sempre. Obrigado, então, mestre. Salve de palmas, gente, prazer em tê-los aqui. Salva de palmas para esses mestres que nos ajudam a continuar revelando os talentos da capoeira para todo o Brasil. Satisfação. Obrigado. O funil está chegando, Tudo bem? Estamos caminhando para as fases finais. Neil Barreto, prazer em tê-lo aqui com a gente. Prazer, meu. Como você percebe, desde quando você começou a acompanhar a repercussão inicial do Volta do Mundo, essa importância desse evento? Conta a minha história rapidinho. Isso. Rapidinho para a gente poder dar segmento da segunda fase. Estou chegando aos 60 anos. Quando eu fiz 50 anos, eu fiz um retiro para saber se ainda havia alguma coisa na minha vida que eu não tinha realizado enquanto sonho desde a infância. Aí eu descobri que um dos sonhos era capoeira. Olha só. Eu amo a capoeira desde criança, mas nunca pude fazer. Aos 50 anos de idade... Por que você nunca fez? Questões religiosas. Ah, olha só. Meus pais me deixavam. Preconceito. Né? A capoeira ainda carrega muito, muito preconceito no imaginário brasileiro, não é verdade? Então, por causa disso, eu não pude. Há uns 50 anos, meio século, fui fazer uma análise
da minha vivência, da minha história. Eu falei, tem algum sonho que eu deixei de realizar? E eu descobri a capoeira. Eu tinha um sonho muito grande de fazer, não podia. Que legal. Então, comecei a capoeira velho, aos 50, ajudar. Isso, velho não, isso, né? Calma. Maduro. Sempre maduro, a tempo, maduro. Sempre a tempo. Desde então, eu me tornei um estudioso da capoeira. Sou aluno da mestra Magali, de capoeira, na Barra da Tijuca, você conhece bem lá. E tenho acompanhado o Volta do Mundo desde o primeiro episódio. E pretendo acompanhar até o último. Até, né? Onde foi, esperamos, porque, que por muito tempo, né? Porque o Volta do Mundo está levando a capoeira para um patamar que ela merece e de onde sempre deveria estar e nunca sair. Sim, e na verdade, olha quantas coisas remete aos mestres antigos, porque na verdade, o trabalho dos mestres que saíram do país para levar a capoeira para fora, para mostrar a nossa cultura, então assim, isso tudo volta, você vê que é um ciclo, não tem como a gente fugir, não tem como a gente deixar os mestres antigos de lado. Exatamente, a terra é redonda, né? A gente então passa no mesmo lugar o tempo inteiro. Então nós somos frutos do trabalho desses mestres, como com os certeza. Dois que passaram por aqui agora. Com certeza. E certamente o Volta do Mundo está semeando uma semente que certamente colheremos por muitos anos. Eu espero que sejam os melhores frutos para a capoeira, porque ela merece estar no seu lugar. É um grande patrimônio nacional, um grande patrimônio brasileiro que a gente não pode desperdiçar. É isso. Uma honra estar aqui. Satisfação contar contigo também nesse evento. Valeu. Prazer conhecer. Seja sempre bem-vindo. Muito obrigado. Sempre bem-vindo. Temos um participante aqui, reforço internacional aqui para o evento. Veio do Chile para competir aqui. Opa, no Volta do Mundo Seletivas. Segura aí. Conta para a gente seu nome, de que cidade você veio de lá. Conta a sua história, segura aí. Ah, meu apelido é Moleque, é Juan Pazmiño. E, bueno, vim de Chile para participar, para me medir com os melhores aqui. E eu quero voltar o outro ano, eu fiquei motivado, não fiquei frustrado por não ter passado a primeira, mas fiquei feliz de ter competido, de representar meu país, venho representar meu país. Quero mandar um salve para todos, se eu posso falar em espanhol. Quero mandar um saludo a todos os chiquillos de la aldeia infantil, que é onde eu trabalho, que é Casa de Amparo, que eu sou professor ali, de las aldeias infantiles. Quero mandar um saludo a todo o grupo Arte Expressão de Concepción e a toda a gente de allá de Talcahuano, de Concepción, a los chiquillos, al Pestaña, al Chamorro, a mi mujer, la Boneca, bueno, no lo puedo, al Gafañoto, no lo puedo nombrar a todos porque va a dar como celos, pero estoy súper motivado, que motivado, voy a volver allá a Chile, puro entrenar, ¿no? A entrenar, voy a volver en un país para entrenar. Quiero también agradecer a un Moica, que es la referencia de todos los chilenos lá. Que esteve com a gente na primeira edição. Sim, do Mamas. Ele é um dos galácticos. Isso. Aí, ó. Tá pegando. Alô, organização, o termo tá pegando, hein? O termo galáctico está ficando marcado. Sim. É importante isso. Então, ele é a referência. Desde que eu sou um menino, que por isso meu apelido, Moleque, eu estava no meio de todos eles. E ele é uma das referências. É a referência do Chile. E agora eu vim, ele me apoiou, mandou uma mensagem para mim, para eu representar bem. Eu espero ter representado de bom jeito a bandeira chilena. Que legal, que legal. Não hablo espanhol muito bem, pero tento. Sim. Mas, ó, quero ver o Moica sendo marcado nesse vídeo aqui, ó. O Moica, nosso galáctico da primeira edição, importante. Representado aqui. Parabéns, garoto, satisfação em conhecê-lo. E quem sabe um dia Volta do Mundo no Chile, quem sabe, né? Valeu, muito obrigado. A gente vai esperar isso aí. Tá. Isso aí. Valeu. Pra gente não tá viajando tanto, né? Tá certo, valeu. Parabéns. Satisfação em conhecê-lo. Valeu. É isso, a Volta do Mundo com reforços internacionais, isso que é bacana. Mestre Hulk, satisfação em tê-lo com a gente aqui no Volta do Mundo Seletivas. Mais um episódio nessa caminhada, tivemos o primeiro Bamba, Seletivas Guarulhos, agora Seletivas Rio, e o Volta do Mundo segue revelando esses novos talentos da capoeira. É verdade, eu lá na década de 80, eu disputei campeonatos, né, das federações e das confederações na época. E com o tempo, antigamente cada contenda, né, ela eram 2 minutos e meio. E as pessoas achavam, é muito tempo, quer dizer, é muito tempo. Hoje, com 1 minuto, dá uma impressão que não vai acabar. Parece que tem 1 hora ali, o cara está jogando e tal. Imagina naquele tempo com 2 minutos e meio. O evento de vocês está maravilhoso. No início, eu também tive com a Sueli e o mestre Paulinho Godal, tive aqui na primeira vez também. No Bambas. No Bambas. E o evento foi muito legal, né? E assim, antigamente eu estava comentando, se treinava todo ano para se participar da Roda da Penha, que era uma das rodas mais... Que o bicho temidas, pegava mesmo, a roda mais temida.
Hoje, eu estou vendo o pessoal treinando, eu estava vendo um rapaz ali, que eu acho que é personal, falando, que as pessoas estão se especializando para competir. Isso é muito legal, que a capoeira vai crescendo, ela vai tendo maior visibilidade. A capoeira é cultura, mas ela, como luta, né, com as competições, ela tende a crescer como o jiu-jitsu cresceu. O jiu-jitsu está muito além desse tipo de competição, que já faz isso há bastante tempo. E a capoeira, através de vocês, está entrando nesse hall também. E eu tenho certeza que vai ser bastante satisfatório. Vai ter hora aí que o pessoal vai estar ganhando muito dinheiro com a capoeira, treinando e sendo capoeirista, lutador. É a profissionalização do capoeirista, né? Com certeza, com certeza. Aproveitando rápido, assim, fala pra gente como é que era a sua preparação. Como é que você fazia? A minha preparação na época, eu fui um cara que fui atleta de atletismo. Eu posso dizer que a minha base na capoeira foi o que eu fazia na época do atletismo. Que era um tipo de treinamento mais consciente. Nós tínhamos um período de base. A época da competição, você não fazia tanto esforço. Enquanto isso, meus adversários, na véspera, estavam participando de rodas, saindo na pancada para competir no dia seguinte. Chegava todo mundo cansado. E eu já tinha essa consciência, através do atletismo, que na época da competição, ali próxima à competição, você tinha que dar um repouso para poder fazer aquela curva lá em cima. E eu chegava sempre bem, ganhei vários campeonatos, graças a Deus. Mas eu tinha essa consciência através de outras lutas. Eu fiz outras lutas também. É claro, a capoeira foi sempre o carro-chefe de tudo. Mas o atletismo, eu tenho certeza que foi a maior base que eu tive em termos de condicionamento. E eu chegava sempre assim, me achando preparado e conseguia fazer o melhor de mim e ganhei várias competições. Importante, mestre, o senhor está ressaltando isso, porque a gente vem ouvindo muitas críticas em relação a como o atleta está se preparando. Sim. E, na verdade, quando você se trata de uma competição de alto nível, você tem que buscar o que é melhor para você, para o seu alto rendimento. Sim, porque antigamente a gente tinha muito no empirismo, né? O pessoal fazia mais ou menos como achava que deveria ser feito. Hoje não, hoje tem que ter aconselhamento, né, e o acompanhamento de um profissional, né? Profissional de educação física, fisioterapeuta e por aí vai. Para se você chegar lá na hora da competição, no teu melhor. Porque muitas das vezes o cara treina, você vê, às vezes no Vale Tudo era assim. O cara treinava, estava muito bem, mas chegava na hora da competição, ele estava na curva, na descendente. Aí ele chegava lá, não apresentava o melhor. No treino, normalmente, ele era muito melhor do que no dia da competição. E hoje não, hoje tem profissionais que fazem essa periodização, onde o atleta chega na hora da competição dando o seu melhor. E é o que você vê aí. Pô, quer dizer, capoeira está muito legal, como a Sônia falou. O pessoal está voando, jogando com bastante potência nos golpes, as defesas. Tem alguns detalhes ali que eu poderia acrescentar com a minha experiência. Mas isso vai ficar um segredo para aquele que chegar primeiro para perguntar. Um bate-papo futuro, quem sabe. Valeu, valeu. Satisfação, mestre, quando dá gostoso. São os mestres que pavimentam o caminho da capoeira e nós damos sequência aqui. Obrigado, valeu. Obrigado, mestre. Tamo junto. Temos o resultado, temos os aprovados, os classificados para a próxima fase, a terceira fase, a terceira etapa do Volta do Mundo Seletivas Rio de Janeiro. A galera já mais se aproximando do pente nosso fino, é o famoso pente fino agora. O famoso pente fino. É mais uma etapa do funil que vai nos conduzindo para conhecer os dois que estarão no Volta do Mundo Bambas. Aí está aí, na tela. E a galera já comemorando a sua classificação. Água Viva, Baianinho, Clebão, Toinzinho, Micuim, Miller Maciel, Furacão e Said Lucas são os classificados para a próxima fase, para a terceira etapa do Volta do Mundo Seletivas Rio de Janeiro. Logo mais eles estarão de volta na nossa roda para mais uma etapa eliminatória. Agora só restam 8.